Ele já foi pedreiro, faxineiro, porteiro e agora é MC. Com vocês, MC Boy do Charmes. O Elito que está falando, mais conhecido como MC Boy do Charmes, residente da Vila Charme, uma pequena comunidade de São Vicente. Vivo do funk, vivo da música, graças a Deus. Você tá famosão, fiquei sabendo aqui. Graças a Deus, se não fosse essa plateia que eu tenho aqui presente hoje, eu não seria nada no mundo do funk. Charmes, por causa, pra quem não sabe, em frente à minha comunidade existe um hotel chamado Hotel Charmes. E a comunidade hoje é vista pelo nome, não só do hotel, como já acostumado pela própria população de fora de chamar Vila Charme. É uma periferia, pra quem não sabe, né? E quem sempre mora na periferia, a pessoa de classe baixa, pobre, vamos dizer assim. Então eu levo o mundo do funk, pelo funk eu expresso o que minha comunidade sente, o que a minha comunidade precisa. E tenho orgulho da minha favela, de onde eu nasci, onde eu cresci, onde eu vou viver e pretendo morrer aqui. Funk na minha vida surgiu através de um sonho de cantar. Já desde pequeno eu já vinha cantando e isso agoniava a família dentro de casa. Pai, mãe criticavam, falavam, pô, você vai cantar. Vejo você cantando nas comunidades, você não vem com dinheiro pra casa. Às vezes você vai com dinheiro do trabalho, gasta e volta sem nada. Hoje minha família me apoia e vou honrar meu pai, o que ele me pediu antes dele falecer. Faz pouco tempo que meu marido faleceu, né? Fiz um mês agora, então é duro, mas tem que ir levando a vida, né? Acho que sem minha mãe eu não viveria e não estaria hoje onde eu tô. Quando eu vejo ele cantando na televisão, eu fico muito emocionada. Agora só depende de mim. Eu vou estar lá, vou mostrar o talento que eu tenho, e mostrar que eu sou um astro, e mostrar pro jurado do que eu sou capaz. Eu espero que você se dê bem, cara, porque o sucesso anda por caminhos desconhecidos. O porquê que tu tá fazendo sucesso, sei lá. Mas deve ter um motivo. Nós vamos conferir aqui agora. Quem tem o sonho, levanta a mão pro alto aí, ó. Olha só, imagina o Laje Vegane, rua de 1100, invadindo os bailes, não vai ter pra ninguém, nosso bonde assim que vai, só eu no dólar aí, é, lata de 100, lata de 100, imagina o de Vegane, rua de 1100, invadindo os bailes, não vai ter pra ninguém, nosso bonde assim que vai, só eu no dólar aí, lata de 100, lata de 100, talvez que tem, jamais vou me desfazer dos parceiros que estão no dia a dia. O nosso onde é esse, se torne correria. Só não quero do lado daqueles que são simpatia. São simpatia, outro dia correria. Guerreiro, tô na luta, vou na fé, assim que é. Dinheiro, faz dinheiro e dinheiro chama a mulher. Dinheiro dá um lance, compra carga, então já é. Hoje rolé, imagina eu de Megane. Hoje 1100, invadindo os bares. Não vai ter pra ninguém, nosso bonde assim que vai. Só eu no dólar e nota de 100, nota de 100, nota de 100. Imagina eu de Megane. Hoje 1100, invadindo os bares. Não vai ter pra ninguém, nosso bonde assim que vai. Só eu no dólar e nota de 100, nota de 100. Nota de 100, já que os panos são do bom. Bota pro mar, disse que hoje tem baile. Ou com o colchão de ouro e vai no pulso Altblatt. Cheiroso pra caramba, eu tô de armário de Ferrari. Quando eu subi no camarote, lá vou trombar os amigos da Zona Sul. Na nossa mesa, sou absoluto de Red Bull. Tô rodeado de mulher, sou todo um astro. Tá sussu, tá sussu, tá sussu. Quando eu desci, eu boto a balada. Chegou lá, meu bonde é esse, pode crer. Que é o bonde só dos loucos, é os loucos proceder. Crescendo a 100 por hora, cheio de mulher, tô de rolê. Tô de rolê, tô de rolê. Imagina eu de Megane, hoje 1100. Invadindo os bares, não vai ter pra ninguém. Nosso bonde assim que vai, só eu no dólar e nota de 100. Nota de 100, nota de 100. Imagina eu de Megane, hoje 1100. Invadindo os bares, não vai ter pra ninguém. Nosso
bonde assim que vai. Só euro, dólar e nota de 100. Nota de 100, nota de 100. Arnaldo, a galera tá pedindo mais uma. Opa! Essa galera tá pedindo mais uma então, né? Galera pediu, tá pedindo mais uma. Cê é festa do prazer, bicho pega o couro, come. Quer cinco mulher, pra gata dois homens. De noite e dia, tá rolando essa parada. Só vai rolar alegria, com várias mulherado. Pra lá, tá se fiel, é só de um whisky Red Bull. Se as mina vem da norte, só na leve, só na sul. Tô chegando de mecânica loura, tá na 1100. Morena na Hilux, tem varado Citroën. Os irmão passou um rádio, rotou no astro, tô encostado. Vou convocar geral, só tá faltando alguns mano. Cê é festa do prazer, bicho pega o couro, come. Cê é cinco mulher, pra gata dois homens. Cê é festa do prazer, bicho pega o couro, come. Cê é cinco mulher, pra gata dois homens. Aí o couro come, aí o couro come, pra gata. Obrigado, Luiz. Eu acho que deu pra mostrar só um pouquinho do porquê que você é um sucesso em toda a periferia de São Paulo. Vai explodir no Brasil inteiro. Graças a Deus. Pois é, é muito louco isso, cara. Não precisa você ser um grande cantor pra fazer sucesso. Precisa você ter luz, precisa você ter carisma, precisa você ser o cara. Ou você ser a mulher, precisa você ser artista. E eu tô vendo um artista na minha frente. Obrigado. Obrigado. Esse tipo de trabalho eu admiro com muito, mas assim, com muita profundidade. Porque eu sei que é uma coisa feita com muita alma. É a tradução da realidade, da vida das pessoas. E aí, cara, eu aplaudo de pé. Aliás, ajoelho e reverencio. Obrigado, obrigado. Eu quero dizer o seguinte, velho, tentaram subornar a gente aqui com dinheiro. Mas com aqui não dinheiro, tem jabá, não tem jabá. Eu vou passar o jabá pra diante, pra plateia aí, ó. Valeu, obrigado. E aqui é o seguinte, o voto aqui é pelo som, malandro. E pelo som, o cara aí é fera, velho. Obrigado, obrigado. Então agora vamos ver o reflexo da apresentação de vocês. Começando os votos, Miranda. Pra mim é assim, velho. Obrigado. Com todo respeito, sim. Obrigado. Meu voto é sim. Obrigado. MC Boy do Charmes. Arnaldo Sacomani. Oh, então, se o Astro... Peraí. Se o Astro se propõe a ser um programa musical contemporâneo, sofisticado, que é o que o mundo está pedindo hoje em dia, não tem como não dar sim. Boa sorte. Obrigado. É inacreditável estar aqui hoje no Astros, ter uma oportunidade que eu tô tendo. O que me deixa emocionado é ver que uma pessoa hoje que era pra estar presente, talvez me vendo na televisão, que é meu pai, e que não se encontra vivo mais. E esse era um sonho dele, de eu estar na televisão.